Ué, velho, ainda tá chovendo. Dorme de novo. Ah, não, se parou. Duraldon na pista de speed 5,5. Ei, Markson, fodeu. Verdade, o carinha lá morreu. Matou o vendedor. Não, o vendedor bolado sempre de spawn nele. Ah, tá. Tá vendo? Tava segurando ele. Aí a minha, vai cedinha. Boa ação, mano. Tinha que ter matado ele pra pegar as cordas, porra. Ah, não, tem que matar a Yama pra pegar as cordas. Só matar o Yama pra pegar as cordas. Ei. Para, Eu tô na camada 44, vai demorar muito. Fazer o quê? Ah, tô falando sério que tu ficou de costa. Toma, já apanha pra mim, só reclama. Tá. Beleza. Mas, se quiser beterraba, só vem na fazendinha aqui na frente da minha casa. Better rubber. Vamos ver aqui, não dá pra cozinhar. Deixa uma pistola. Uma onda não. Uma pistola não dá pra matar não. Nunca tinha cozinhar. Só quando tá comendo bagulho todo. Comendo que eu cara? Que tá ali. Ah, beleza. Oi. Como é que é? Já cresceu já? Já é pato. Já cresceu. Oi, ovelha, come a grama aí. Pega a armadura aqui, peitoralzão. Peitoralzão aqui, ó. Só garoto propaganda tá pouco frio, velho. Cachorro, cara. Meu Deus do céu, velho. Agora. Ai, capeta, socorro! Mano, spawnou os demônios de cavalo. Fudeu. Nem fudendo. Eu tô falando sério. Me ajuda aqui, velho. Nem fudendo. Eles estão brigando entre si, velho. Nem fudendo que eu consigo fazer essa pane. Nem fudendo. Olha que massa, eu não consigo fazer isso, velho. Massa. Surdo, filho de uma puta. O que é? Que? Caralho, nem fudendo, você faz isso, gente. Pau! É o cachorrinho, filho da puta. Caralho, meu, esse maluco dá muito dano. Opa! Capacete de cavalo. Ô, esse capacete é meu. Quero o cavalo. Eu matei o cavalo sem querer. Capacete é meu, hein. Que é o capacete? O cavalo? Não, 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 tô com o cavalo. Ué, mas tem dois. Ah, nossa, o cavalo é mó merda. Por quê? Vou deixar ele pra farmar esqueleto. Esqueleto com coisa encantada, 300 milhões de.
Alô, pô, cabra. Ah, tem cenoura aqui também, né? Acho que... Ah, acho que eu tenho que plantar cenoura lá no bagulho. Então, merda, merda. Tu vai matar os cavalos? É pra matar esses cavalos ou pode deixar? Não, deixa aí, pô. Pra ficar nascendo mais e mais, né? Aquele aí. Caralho, que susto, velho. Brotou na minha frente. Antônio, o que você espera de um cavalo esqueleto no meio da manhã? Cachorro enfiado, puta. Puta, que porra aqui. Só dois? Cachorro enfiado, puta. Cachorro enfiado, puta. Simão Pacheco marcou um comentário de novo. Na linha cacarejando. Cala a boca, Antônio. Seu viado! Seu viado! Antônio, fala pra mim agora, o que que tu é? Gordo. É. Não, uma novidade. Tá. Mano. Não sei. Nossa, vai ficar muito feio, não é não? Pra caralho, bota tua árvore normal. Deixa eu ver aqui como é que eu faço a besta. Gancho com armadilha, como é que faz isso? Ferro, graveto na tábua. Pode ser eu morrer? Vou spawnar na puta que pariu. Não. Opa, agora foca em ferro. Ah. Vai adiantar de porra nenhuma. Morri. Aqui, voltei no mesmo lugar. Glória a Deus. Esse servidor tá lagando só um pouco. Ué, aqui tá normal. Vou tirar mais uma. Mano, por que que sou eu que não sei fazer casa nesse jogo, né? Ô, Marcelo, quer R$50 pra fazer uma casa pra mim? Aperta a tab e olha a vida, ele meu ping. Tá no mínimo menor. Maxada, Marcelo. Tem coisa melhor que isso? Fala pra mim, Marcelo. Mano, minha casa tá ficando uma merda, Marcos. Dá bem? Já então. Porra, merda. Acredito que foi merda. Nossa, já tô vendo. Vai ficar uma bosta. Já tô vendo. Tô vendo, não tô nem reclamando. Cala a boca, cala a boca. Ah, que porra, só tem corno nessa merda. Tô vendo barulho de zumbi. Vou tornar a camada. 41 ainda. When your heart leads on my heart. Porra. O que é, seu osso? Meu negro olhando tá por aqui. Tá tendo um bebê aqui na minha frente, por aqui.
Esse esqueleto, né? Para minha esquerda. Ai, que susto, porra. Já escureceu? Já. Então você pode não dormir? Tá aqui não, cara. Quero matar um pão. Qual é, chefe? Só não fala nada, né? Uma ignorante. Ok, deve estar escutando música. Ignorante. Morreu pra um zumbi. Não é da tua conta. Tá vendo? Pois eu falo que o Marcos é fugido. Cai, tem um zumbi de espada, falou. Meu Deus, velho. Falou! Vamos dormir? Vai ter Antônio. Não acredito que tu fez isso. Não, não fez isso. Falou. Tu me bugou. Nossa, tá muito trovando. Não, não quebra! Otário. Três horas pra arrumar essa porra pra Antônio vir fazer merda. Ué, velho, tu me prendeu. Cachorro. Vamos ver, seu filho da puta. Caralho, minha perna tá dormente. Vem, filha da puta. Vai dormir, seu preto desgraçado. Na cama, botaram piroca, uma menina lá. Matando, eu sei que tu queria estar no lugar do cara e tal. Eu não entendo, mas. Porra, para, já tá bom já, velho. Qual foi, velho? Não, né, mano? Fala tu, chato, cacete, rapaz. O cara, velho, o cara quer ter um pirocão na bunda. Não. Cadê tu, Antônio? Aqui embaixo. Consertando a merda que tu fez. É, a merda que eu fiz, né? É, Antônio, não, tá forte, mano. Como é que tu passou? Bota essa porra no lugar. Vou pensar no teu caso. Bota essa porra no lugar. Não, se tu continuar me batendo. Vem, Antônio, corre, porra! Corre, moleque! Corre mais! Ih, tem um esqueleto! Falou, esqueletão! Corre, Antônio! Corre! Esqueleto tá atrás de tu! Mano, foda-se, Marcos! Foda-se! Tô dormindo! Aí tinha que ser baiano, Marcos, fala pra ele. Antônio é foda, velho. Vem, esqueletão. Vem! Vem! Caralho, ele vem mesmo. Dorme, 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 dorme. Apareceu alguma coisa? Já dormiu, seu crioulo. Chegando lá. Mentira, cara. Caralho, Antônio. Porra, Álvaro, meu Deus, cara. Eu tava chegando lá, mas agora tá tendo mata no. Tô tranquilo aqui já. Vai, Marcos, um dorme, véi.
Ô, Max, dá pra tu dormir? Ô, tá, Álvaro, seu animal, tu matou ele, ele não quer dormir. Parabéns, seu cocô. Bora, Álvaro. Bora, Álvaro, por quê? Não, bora, velho. Tá muito fresco, velho. Tá incrível hoje, velho. Fula da caída serve, tá? Você acha? Não, mas você tá falando sério mesmo? Tô. Cachorro, enfiado da puta. Antônio gostou da carreta, né? Porra. Que é essa porra aqui, hein? Ô, Marcos. Depois de André, eu nem ligo. Ah, é André. Posso te fazer uma pergunta, Marcos? Não. Mano, o esqueleto entrou no meu carrinho. Tu vai pescar, Marcos? Não. Dá pra que essa minhoca aí na tua cueca? Ah, sim. Nossa, Deus, foi incrível, velho. Tá bem. Porra. Que Albert Einstein. Dá até a nojo olhar pra tua cara, velho. Qual foi? É, pô. Teu pai é carpinteiro. Ele tem uma pausa. É lenhador, cara. Mas não, não teria sentido. Merda. Seu cocô. Seu cocôzão. Alô, Tão! Sou otário. Vai, meu Deus! Vai, mata mais pra tu, vai ficar pistoleta contigo. Quero ouvir. Vai lá, Marcos, tá duvidando, vai duvidar, vai duvidar. Vem, vem, Antônio, tô esperando. Que? Ah, mano. Vou até terminar de montar minha casa. Vou começar a construir a minha também, terminei o trilho. Cachorro enfiado. Só que eu não lembro onde é que eu tava construindo, velho. Boa. Tô nem brincando. Ah, tá pra lá. Ah, eu tenho que minerar. Eu tenho que pegar madeira. Mano, cadê meu baú? Nice. Agora eu consegui beterraba. Coloquei os fiz oxico. Não é oxico, é baga de doce. Coisa de merda. Aí se liga na minha fazenda, mas coisa mais linda. Porra, essa música de qualidade. Passar a minha pro PC, senão. Faixa de caça, na guerra é tudo ou nada. Olha, mas eu não tava aguentando mais. Graças a Antônio, eu tô com um coração. Que merda. Antônio tá quieto na dele. Vai ficar escutando lá o fã, mas eu tenho certeza que toda hora vai ficar aparecendo a porra de um comercial do caralho. Eu posso plantar onde eu quiser, mas aqui não tem aquela coisinha lá. Tipo, que? Não tem. Quê? Coisa pra caralho, hein? Porra, Antônio, até a casa infinita tá bonita. Como é que tu não consegue fazer uma casa? Sei lá, velho. Ele é mano um arquiteto aqui, pelo amor de Deus, aprendeu com o valor. I can do it. Não começa a escutar essa gente sexual do boy, não, tá, Márcio? Dica então. Cadê esse modo de desaparecimento? Deixa eu ver. Você tá amaldiçoado? Não, eu tô vendo a
É disponível, eu dropei o caralho da vara de pesca, cacete. Mas tu tá amaldiçoado? Não, tô vendo essa vara de pesca aqui, mano, só um desaparecimento. Mas é, bro, me dá esse mapa do tesouro aí. Pode ficar à vontade. Vou lá caçar ele. Tô dando TP. Outro seguiu o caminho, viu, que eu fiz lá na casa de... não entendi muito bem, não. Tá bom? Fiz errado. Criminoso. Tu é mesmo, dá até medo. Qual foi? Tem que tentar ajudar que é do ovelha. Quieto. Mas é a foda do alimento, né? Porque os caras estão igual o fora do sujo nessa porra. Beleza. A ovelha nasceu branca? Racista de 14 anos. Racista de 14 anos, velho, ano que pode ser mesmo. E aí, Marcos, o que eu faço? Pô, mano, sei lá. Eu posso minerar. É isso aí. Boa! Eu vou minerar, vou ficar bem. Meu Deus do céu, vou pegar muito carro. Não dá sentido aqui também. Tem como fazer nascer grama na terra mais rápido? Tem. É a parte verde ou é a grama? A grama normal. Tem. Semente? É pó de osso. Não vai, não funciona mais. Ué, como assim? Não transforma em grama, o bloco de terra em bloco de grama. Ah, tem o bloco com verde em cima? É. Vai ter que esperar, ué. Tem uma forma mais rápida, tem uma forma mais rápida. Não. Se tu... Se tu... Não, se tu... Se tu esperar, aí tipo nasce, tá ligado? Ah, eu não sei se tem outra forma. Às vezes dá vontade de quartejar alguém. Bater na cabeça de Antônio pra ver se funciona. Sério. Ué, mano. Ele perguntou, eu respondi, né? Porra, que resposta merda. Parecendo a resposta do Yahoo, velho. Não, a resposta do Yahoo é pica. Pica no cu. Só se for. Você tem fimose, isso é normal? Não, senhora. É uma doença altamente espalhada. É contagiosa. É contagiosa. Eu sugiro que você retire o pau agora, porra. O foda é que tem gente que acredita mesmo, velho. É normal. Menina de 14 anos. Tá achando ruim, não? Seu cara chegou na erro de respostas. Admita, você só é contra a pedofilia porque nunca experimentou uma criancinha. Antônio, certeza que é Antônio. Antônio tá quieto aqui, tá? É, né? Agora tu tá quieto, né? É Nando, Marcos. Não, Nando é outro nível de lembra, doença. Lembra, Nando ficou tiltado com a porra da imagem que eu mandei. Álvaro, vai tomar no cu, Álvaro. Caralho, eu já cheguei e falei assim, mano, ficou irritado porque é verdade. Ah, velho, me fudendo, cara. Tá cheio de ouro, por enquanto só. 24 segundos. Mano, já tô jogando essa porra. Na faixa. Tô jogando Minecraft, velho. Ah, relaxa. Agarro o Yolo. Ai, ai. Tá jogando LOL agora, velho. Joga TFT, não. Jogando LOL. Ou depois vamos jogar CS, boa. Bora que você. Tu não vai querer que a gente jogue normal game, né? Eu tô perguntando, por que tu não ficaram jogando? Vocês ficaram jogando casual? Não. Deus que me livre.
Não, se eu ficar segurando o caçol com o maior é que tá, velho. Negócio de coisa é alva. O quê? Tio Orochi. Ah, sim. Tio Orochi é pica. Eu vou até parar de assistir já que ela tá vendo. Pô, mas Tio Orochi é mó pica mesmo. Álvaro? Aí não se assumiu não, mas já aparece. O quê? Nada não. Eu sou gay, sempre fui. Aí, se assumiu aqui, ó, porra. Boa, Álvaro, caralho. Pelo amor de Deus, é melhor seguir. Imagina, tu com o meu pinceta, tu vai lá e pega a Edge. Nossa, que top, nossa. Que é o que tu tá falando, velho? Não, o Ether é foda. Topa tudo por buceta. Nossa, até ele. Ah, rapaz. Não, apenas não. Verdade. Apenas a tru da truna. Ah, botei fé. Não fala pra mim. Tipo de pessoa falta no RPG pra ir excursãozinha. Ah, não. Boa, velho, ele pagou no bagulho. Ele ainda pagou pra ir na excursão, velho. Mas não. Mas ele foi porque ele já tinha pagado. Exatamente. Não. Chegou... Não, imagina tu pagar um bagulho de 60 conto pra ficar em casa. Porra. Aí é NA, né? NA é economia. É assim que um gamer faz, Antônio. Pelo amor de Deus. Isso é verdade. Mentira. Ah, eu tenho um machado, parece que eu tô dando pra tudo. Ai. Dá mais. O que, que dá mais dano? Machado ou meu pau? Seu pau, né? Ele é penetrado por baixo. É. Tem que delira, fi. É, vocês querem dormir não, velho? Porque, tipo assim. Eu tô numa caverna, tá? Só pra avisar mesmo. Porra, tem um zumbi em cima de mim e eu tô dormindo. Nice. Pô, se tivesse a cama aqui, eu estaria dormindo. Eu esqueci a cama lá em cima. Tá de dia, gente. Nossa. O seu tap mental? Passou tão rápido. Qual foi? Isso, velho. Porra. Tá bugando a porra do bagulho, velho. Não tem graça, cara. Desculpa, cara, mas eu tô pegando terra pra fazer minha casinha. Você tá fazendo uma casa de terra? Gostei. Não, tô pegando terra, não. Tô pegando areia. Ah. Pra fazer uma casa de areia? Que merda, hein? Uhum. Era uma casa muito engraçada, né? Tinha teto pra te parar. Verdade, não tem como tu ter teto. Baianas de 14 anos. É, ninguém podia dormir na rede, porque na casa... Não tinha. Só tinha parede, cara. Não, esse é fazer Antônio, tô falando na... Então, aquela... Ah, tá. Da música normal. Baianas de 14 anos. Era uma casa muito desgraçada. Tocando ao cu, não tinha nada. E dá rapa. Na verdade, vocês estão com a hein? Pena é verdade, Antônio. Melhor dar rabo e te dar o cu. Concorda com o Álvaro, Antônio? O quê? Concorda com o que ele falou? Não sei, nem escutei. Aí tá um aí. Problema. Exatamente. Não, eu tenho muita lava pra proteção, velho. Opa, redstone, vou brincar de Vinicius 13. Capa, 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 capa. Baixa assinado pra Álvaro calar a boca. Mas não é pra ser o contrário, porra? É verdade. É na petição? Ah, é. Porra. Ah, foda-se. É, tá parecendo eu fazer a baixa assim pra Saraca. Ai, tira embora, tá. Uma mentira isso aí, cara. Não, 300 de dano, uma habilidade, tá? É pouco. GP dá 600 em área. Né? Nada, mas como? Não, eu não entendo a Riot. Veigar não tá dando, velho, nesse modo. Não. Teu não, cu. Não dá, não. Eu peguei vi o Hakim fazendo bagulho de Veigar, 2000 de dano na ult. Não, não, só o meu Veigar que não dá dano, então. Só. Exatamente. Ah, desculpa. É porque ele é pro player. É porque na casa não tinha parede.
Como eu sendo eu desse ar próprio. Aí meu teclado rasgou. Galera, meu teclado quebrou aqui, velho. Ô Marta, qual é essa? Ah, não sei se próprio Gabriel de 14 anos. Gabriel não queria ser pro player? Ele quer ser pro player. Ele vai ser pro player, jogador de 14 anos. Ué, mas ele não treina? No sentido. Acho que não. Quem quer ser pro player treina é viado, cara. Então fodeu pro. A gente vai reclamar do Ranger. Tem que ser que nem o Ranger mesmo. Ele ganha dinheiro. É verdade. Isso daí eu não posso discordar. Agora que nem é brincadeira. Não, o Gabriel vai chegar na porra do que tá tomando cu. Já vai ganhar 1 milhão de seguidores. É. Fala mal do meu Twitter não, tá? Ah, Twitter só tem esquerdade, mano. Fica o quê? Quanto? Tá virando comunista? Pô, mano, só tô usando Twitter, cara. É uma maneirinha usar Twitter, velho. É fácil, rápido. Twitter? Estamos girando. Ó, tá ligado? Porra, é rápido e fácil, velho. O que? Você tá fazendo propaganda pro Trivago também? Porra. Eu que faço propaganda pro Trivago. Não, mas é sério, o Twitter é muito rápido e fácil de usar, velho. Não é nem brincadeira. O Orkut também, vê, saiu do ar. Ah, o Twitter tá quase saindo também, parece até coincidência, né? Então, tu tá entendendo? Galera, o ser humano é um bagulho que eu não entendo, ele prefere coisas complexas, complicadas e muito... Não, problema é tem a mesma função. Saudades do Orkut. Oh, eu baixei minha cena aqui. Minha cena também saiu do ar. Saiu, não voltou. Não, voltou, voltou. Eles se divorciaram aí, criou o Facebook e o WhatsApp. E o Messenger. Ai, ai. Por que que eu tô comendo carne, né? Tem que voltar pra vila logo. Caralho, tem um esqueleto. Pô, velho, eu tô muito pouco mesmo. Calma aí. Arregou, e vai rolar. É, está, vai rolar. Afogou, que bola na porta. Sem tempo ainda. É um animal, pega no do pau, é mono pra um, é mono. Tá vendo, mas é mono pra um. É como diria o Anderson, meus, qual é o mesmo? Meus calculados são friamente movimentos. Grande Anderson. Mano, o cara jogando de bárbaro, né? Conseguiu tirar o A na... Meu Deus. Ele conseguiu tirar o A na alfabetismo. Jogando de bárbaro. Só que ele ficou treinando com a mulher dele do... Será que vale a pena, Marcia? Não. Tipo, ele só podia... Ele só conseguia contar até 100. Parece um, na vida real. Aqui, toda vez que eu vejo, eu falo, boa pedido. Mas eu pedi, não importa, eu assisto em qual, dia. Qual a durabilidade da pá? 1500, tá, Mac. Vou minerar enquanto termino de minha areia. Posso fazer sopa. Aqui tu não vai pegar mais madeira, a gente vai precisar. É que eu quero XP. Ou o machado rebate bagulhinho do Gastler? Ou não? Acho que rebate. Já vazei já. Mano, não tô achando um diamante, velho. É, que deve ser. Caiu um crepe ali, velho. Saudade de comer crepe. Crepe é bom. E caro, né? Não. 10 reais, Marcos. Mas eu não compro. Exatamente.
Ah, mas tu vai falar que não é caro. R$ 2 é, mas eu faço em casa, então. Como é que tu faz em casa? Eu tenho uma coisinha de crepe. Receita? Não, eu tenho um negocinho tipo uma sanduicheira, só que vai crepe. Tá. Tudo é melhor quando se faz em casa, cara. Ah, meu. Bom e barato. Ô, vamos, eu vou fazer um brigadeirão. Meu Deus, mas pra que eu botar sal de novo no brigadeiro? Algum Botou problema? sal no brigadeiro? Coloquei, ficou bom pra caralho. Deus do céu, velho. É como dizendo, até saudar maníaco. Certo, Max? Caralho, isso aqui Ah. de... É. Foge não é pra mim não, seu preto. Porco, filho da puta. Otário, arrombado. Se eu tô com bloco. Qual foi? Antônio, troco 4 packs de terra por 3 packs de madeira. Tá, mas veja. E aí, mano, como é que foi a vida? Mano, tava ativado o efeitozinho de luminosidade, cadê? Não tá Piada no funcionando. teu, não sei, cara. Não tá funcionando, não gostei. Tu não tem que gostar, ué. Oxi. Tem sim. Tô com o coração cheio. Marson, como é que vai pra ativar, velho? É onde eu te falei. Ou será que eu tenho que colocar o brilho no mínimo? Não. Ui, ui. Não, isso eu tô ligado, mas como? O bagulho não funciona. Ou será que eu tenho que deixar o smoke light ligado? Não. Tem que deixar ligado. O smoke light em level? Ah. Ah. Tá, continua não funcionando. Não sei. Pera aí, deixa eu fechar, né? Infância mudou alguma coisa? Hein? Tem um zumbi com espada. Ah, velho, vai tomar. Hein, Marcos, o Infância mudou alguma coisa? Não sei. Mano, eu não sei. Eu vou ter que chegar igual o pai do. Aquele cara lá, o. Marcos. Ou oh, o Sesc, eu perguntei, Sesc saiu da vila. Aí, o Sesc? Não. Então perguntou se o Sesc saiu da vila, velho. Falei Sesc. Nem porra vem. nenhuma, moleque. Falei Sesc. Falou merda, isso sim. Não, tu fica escutando errado? Alô, lag. Alô. Caiu aí pra tu também? Não. Não tô certo. Nossa, tem mais aqui. Que fogo latino? Ah, tá na camada 52. Não, mas como? 10-0. Vamos dormir? Vamos, pô. É, pô, tô debaixo da caverna aqui. Tô contra 1.500 bichos aqui. Qual foi? Oh, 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 oh.